mas eu adoro esse trabalho. Anda, não dá pra acelerar não, vai fundo. Eu não posso, esse carro é da minha mulher, eu não vou pisar fundo não. Ah, mas você já tá mais de 130. 130? Ah, que droga, vai tirando o pé do pedal. Você tá precisando do meu carro, droga. 15. Na escuta, estamos a leste na 4, estamos no túnel, perseguindo uma BMW, um motorista branco, louro, número da placa 2BAH174. Tenham cuidado, estão indo em direção à rua 2, 20W12. Está na rua Figueiroa indo para a 2, vocês vão acabar colidindo. Alguém tem que parar. Tá bom, entendido. O que, que ela disse? O que, que ela disse? Positivo. Ela disse que a gente vai Nós bater. Estamos providenciando o esposo. Assim a gente vai morrer, rapaz. Ih, morrer nada, sou eu que estou dirigindo. Vai, 20W12, estamos na cola do vermelho. Vocês ficam com o azul. 20W15 aqui é 20W12, positivo. Peguem o vermelho. A gente fica com o azul. É perseguição, senhor? Temos uma dupla perseguição, 20W15 e 20W12. Quem são? Higgs e Murtó. E o reforço? Eu aposto 20 no Higgs e Murtó. Quem dirige? Murtó, está com o carro da mulher dele. Eu aposto nele. Eu aposto também. Eu não sei como é que é o carro da mulher dele. Ei, vocês, calem-se! Mas que língua é esta? Mas que idioma é esse? Eu nunca ouvi isso antes. Eu acho que é alemão. Isso aí é japonês? O rádio já é japonês. Vai ver, eles mandam no nosso departamento também. Eles mandam em quase tudo. Riggs! Sebastião! Droga! W15, atenção, cuidado. Estão atirando. Tá bom, obrigado pela informação.